realmente é duas horas do meu dia, duas horas e meia perdida. Quem vai dormir? É tranquilo, a pessoa dorme na ida, dá a volta, consigo. Para aí! Tá de brincadeira, né, velho?
Aí provavelmente. Rafael, joga com o número 2, dá nele fácil, vá por mim. Excelente!
Ei, Léo! Isso é gosto! Vai ser
Bora! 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 B
3, hein? Olha,